Leões Yukis, Urzir Homens, Uo Yuzna no Kudu, Yod, Aluala, You will rule the concrete, Lizkai, Yuai Quikoro, I have knightly Udu. E fala galera, Rylos na área, e hoje estamos aqui finalmente na última parte do nosso, do início ao fim, de Shadow of the Colossus. Depois de 8 longos episódios, finalmente estamos aqui na última parte. E fala galera do Ishin na área, finalmente estamos aqui, vamos terminar essa história, esse jogo. Que é demais. Por acaso isso daqui virou uma sessão kids e eu não fiquei sabendo? É claro que não, porque eu estou muito feliz. Pois eu gosto muito desse jogo e nós conseguimos chegar até aqui. Mas eu não gostei desse tipo de comentário. Faz eu parecer muito criança, muito infantil. Eu gosto de criança, mas eu não sou infantil. Com certeza não, bicho. Bom, vamos dar uma olhadinha aqui pra ver se a gente não se perde. Mas isso daqui não é pra ser difícil, não. Vê se capricha, então, Dush. Pode deixar, Dush. E o último colosso recebeu o nome pelos fãs de Malus. Lembra bastante o Valus, mas não, é Malus. E ele era conhecido e chamado pelos produtores de Elvis. Ué, mas parece muito Elvis? É isso mesmo, parece, mas não tem o L. Assim como o Elvis era conhecido como o Rei do Rock, o Elvis é conhecido como o Rei dos Colossos. Ô louco, mas é bem parecido, hein? Então, eu creio que é só nós atravessarmos aqui esse vale aqui, logo logo nós vamos chegar nele, que é para ser um caminho, um espaço aberto e de longe nós enxergarmos um grande portão. Esse episódio pode ser só um colosso, mas eu acredito que vai ser bem longo, né? Porque tem muita história, muita coisa pra acontecer. Com certeza ele vai ser um pouco mais longo, mas vai valer muito a pena. Ih, vai ser bem ali mesmo. Tá bem suspeito. Então, bora lá investigar, Dush. Que detetive do Dush em ação? Eita, é pro outro lado que nós podemos descer, Dush. Já tem um espacinho pra lá. Meus parabéns, como sempre. E é lá mesmo, bicho. Já estamos chegando.
Kaduisha, ele fica bem na pontinha ali mesmo, né? Bem no fim do mundo. Ou melhor, no fim das terras proibidas. Isso mesmo. Por que que a gente fez isso? Não faço ideia. Que estranho, né? Deve ser influência do Malus. Isso, sai pra lá com isso aí. Isso é brincadeira. Meu Deus, seguro, o portão está fechado. Não se preocupe, Duish. A luz irá abrir o caminho. E vamos lá. Que lugar escuro? Até parece que já tá de noite. Estranho, né? Mas tá o sol ali. Vai que esse canto tá nublado. Cara, se você acabou de falar que tá vendo o sol ali, como é que vai estar nublado? Não é isso que eu... Esquece. Tá bom. Então vamos aqui bater um ranguinho e fazer uma prece aqui pra nada de ruim acontecer. Mas com essa musiquinha aí, esse efeito de Dark Souls, eu não boto fé, não. Calma, sanduíche. Quase falei sanduíche, né? Não tem graça. Você sabe muito bem que não tem graça. Tá bom, desculpa. Vamos ao que interessa. Puxa, essa parte que eu falei no começo. É, deixa eu sei. Dá um baque em todo mundo na primeira vez que vê essa parte. Mas não precisa ter esse suor ocular. Nós já estamos no final, tá bom? Eu preciso tomar um ar. Depois eu volto. Take your time. E agora começou a chover. Sempre quando querem fazer uma cena assim que impacte, tenha, sei lá, não sei descrever direito, mas sempre tem que ter chuva ou a noite com chuva, noite chuvosa, então, nossa, sempre. É a mesma coisa que Jurassic Park, quando vai dar aquela cagadinha, sempre é a noite com chuva. Mas bora lá. Continuar aqui.
Uhul. Nossa, cada vez estamos mais alto. Imagine a altura que nós já estamos e ainda se for contar mais a altura que o colosso deve ter. Tá quase alcançando as nuvens. E já aproveita esse momento aí, deixa o like no vídeo, pois ajuda bastante o nosso canal. Se você ainda está aqui e não é inscrito, se inscreva no nosso canal e ative o sininho para receber as notificações toda vez que sair um vídeo novo aqui no nosso canal do Ishii Gamer. E o bicho. O cara é alto, hein? E tá usando um tipo de saia ali que não deixa ele nem sair do lugar. Só que aqueles anéis que ele tem brilhosos fazem isso. Então, o nosso desafio é conseguir chegar até ele sem ele ficar nos acertando. Ai! O que ele acabou de conseguir. Mas, parabéns pra mim porque fiz errado. Só faltava ele soltar mais um e eu caí no abismo. Daí, fechou. Ui! Tem essa musiquinha meio melancólica. Mas muito boa. Sempre em jogo nós temos coragem de fazer cada coisa, mas se fosse na vida real, mas não faria nem metade do que a gente faz nos games. Deixando aqui só para lembrar você.
Será que eu alcanço aquela escada? Vou tentar. Ai. É, isso é pra eu aprender a não tentar cortar caminho. Devia estar escondido, né? Pra chegar certinho agora. Não, não. Está melhor? Está preparado? Of course. I'm always prepared. Nossa, tá bom. Acredito nisso. Vou dar uma cortada aqui que é mais rápido. Assim a gente já continua. Não perde muito tempo. Eu já sei o que fazer, não precisa ficar falando. Chegou a idade pro Malus, tá até sentindo dor nas costas. Interessante o esquema para chegar na cabeça dele, né? É verdade, é bem diferente. Não tem como ir direto. Só que às vezes dá uma raiva que você quer fazer certinho ali de subir na mão e o Wander acaba indo para um canto errado. Maravilha. E se não acontecer isso, acontece de você perder a sua estamina e eventualmente acontecendo isso. Lá vamos nós. Vamos ver, acho que agora vou subir ao contrário aqui. Vamos ver se acho que agora vai dar certo. Agora vamos lá. E não pulou. Ah, não acredito nisso. Não pulou. Que estranho. Vamos cortar de novo. Agora vamos mais uma vez.
Cara, será que é o controle? Não pode. Que estranho. Será que tem alguma coisa errada, pô? Cara, não sei. Eu sei que toda vez que eu chego ali, eu aperto. Aquela vez eu apertei na hora, tentei um pouco antes. E nada, vamos ver agora aqui. Ah. Galera, sério mesmo, eu tive até que parar de gravar ali, mas eu tentei mais umas 3 vezes e nada, nada. Tive que trocar o controle pra daí. Nossa, só porque é o último episódio, mas vamos voltar. Vamos acabar logo com isso. Sempre bom quando a gente acaba encontrando uma posição, tem um cantinho específico certinho que toda vez que você fica ali, não importa o quanto o colosso se mexa, balança, chacoalhe, o Under não se mexe, ele fica certinho ali, você pode acabar com eles num piscar de olhos. Porque senão a gente fica com esse vai e vem por causa da stamina, que é melhor do que acabar caindo de novo e tendo que fazer tudo isso, o que eu não quero que aconteça. Engraçado que eu tenho tanto movimento diferente, mas assim, se ele quisesse com esses braços compridos que ele tem, ele pegava a gente ali fácil, fácil. Tirava a gente ali que nem piolho. É, mas daí também a jogabilidade ia ficar extremamente difícil. É verdade. Pôs a mão no rosto. E é isso aí, galera. Agora então acompanhe o final desse grande game. Vamos ficar quietos aqui para não estragar a experiência.
Ah, para quem queria saber como o Wander aparecia no templo novamente, está aqui, ó. Resposta. Thank you.
Kuka Urda. Agora nós estamos jogando com o Coluche. Essa aura que o Dorme tem lembra muito a aura da bruxa do Ico. Verdade. E como vocês puderam ver, o Dorme acaba dizendo que no passado pegaram ele, dividiram ele em 16 pedaços e selaram ele nesse lugar. Então, o preço que o Wander teve que pagar foi ser consumido por ele para tentar trazer a Mono de volta. Daria para dizer que ele foi enganado, mas como o próprio Dormin avisou que o preço seria alto e ele não se importou, então é uma consequência. Oh, mas agora eu quero ver. Deixa eu prestar atenção. Ah, é, me perdoa. Resistindo. É, mas não irá durar pra sempre.
banho. E é isso aí, galera. Podemos ver que o Ander terminou a sua jornada e acabou, de uma maneira ou outra, realizando o seu sonho, que era trazer de volta a Mono à vida. Mesmo não saindo conforme o plano dele, que creio eu que ele desejava estar junto com ela, mas pelo menos tanto a Mono quanto a Agro estão bem. Ih, fiquei muito feliz que a Agro voltou. Nossa, ela me fez chorar tanto. E assim, as terras proibidas estão isoladas do resto do mundo. E
E no começo do game eu falei que muitos comparam a torre aqui de Shadow of the Colossus, o templo, com a Torre de Babel, pois temos, como posso dizer, semelhanças, influências e inspirações da Bíblia aqui no jogo, que, assim como Dormin, escrito ao contrário, é Nimrod, tem essa história que dizem que Nimrod era considerado um deus, ele era muito poderoso, e quando morreu, o povo tinha tanto medo que ele voltasse, que acabou dividindo o corpo dele em vários pedaços, e assim levando cada um em um canto do mundo para que ele nunca pudesse retornar. Nossa, o Ender tá vivo! Bom, como é que nós vamos saber agora, né? Pelo menos sabemos que é assim que se inicia a maldição dos meninos, dos garotos de chifres, que temos em Ico. E descobrimos aqui que o Wander é o primeiro desses garotos. E agora não temos como saber se realmente é só o Wander, ou se é só o Dormin, ou se agora é um novo ser com a mistura dos dois, assim como não temos informações se realmente é a Mono, ou se é a outra parte do Dormin, porque no começo do game nós temos ali o Dormin com duas vozes, em um lado uma voz masculina e na outra uma voz feminina, e assim que ele toma o corpo do Wander, nós ouvimos somente a voz masculina. Então tem essa teoria que a principal vilã de Ico pode ser a Mono? Será? Caso vocês queiram ver a história de Ico e entender mais sobre isso que eu estou falando, deixem aí nos comentários e talvez eu traga um do início ao fim. Isso que é legal desse game, pois ele não tem muita coisa escrita, o criador deixa muitas coisas assim no ar, que pra nós, os fãs, quem tá jogando, quem gosta, começamos a especular, imaginar, criar teorias, muita coisa interpretativa. Eu gosto muito desse game, realmente é uma obra-prima. É isso mesmo, Duiz. E aqui seria o local que todo mundo compara com o Jardim do Éden, que no começo não tem como acessar aqui, somente de outras maneiras, e nesse lugar tem umas árvores que tem uma fruta que é uma maçã, e que se você usar teu arco e pegar uma dessas frutas e comer, o Wander ele perde o HP dele, diminui permanentemente a barra da vida, como se fosse uma penalização, um castigo. E pelo menos agora podemos ver um raio de esperança, de vida, nessas terras proibidas, lugar que Lord Eamon tanto fala mal. Como é que vai ser a vida deles daqui pra frente? Isso não saberemos, mas já que é interpretativo, deixa aí, faça a sua versão do que você acha que aconteceu. E deixa aí nos comentários. E então é isso, galera. Esse foi o nosso do início ao fim de Shadow of the Colossus. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por assistirem todos. Você que pôde, você que não pôde e caiu direto nesse aqui, caso queira ver desde o começo, tá aí a playlist. Mais uma vez, muito obrigado por estarem até aqui conosco. Não esqueçam de compartilhar com os amigos, deixar ideias aí nos comentários. E valeu, muito obrigado, um grande abraço e até mais.